Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacy. Vecina tua Gaia. E rivales de lá o papai em Chipadumbo. Olha o carro do Danone, hein? Oi, tudo bem? Olá, tudo bem? Bom dia! Se continuar comigo assim, vamos acabar com o gelão.
fazendo o motorista precisa ver melhor sua tabela, certo? Já estamos atrasados. Esse motorista parece perdido. Tudo bem? Nossa, o frio aqui tá de matar.
tem? O início. Vai se fuder. Já estamos. Melhor do que o motorista que me fez um pouco.